pôr isso. O milho pra cozinhar. Alexandrina, explica pra nós o que, que vai a ser. A gente vai fazer salada de macarrão colorido. Salada que de vai milho, vagem, cenoura, tomate, cebola e cebola e azeitona. E azeitona. E aquela coisa que eu adoro, né? Dona. Maionese. Maionese. Mas a maionese não vai muita. Sim. O que mais? Tudo aí. Já tá tudo aí, né? E salsão. Ah, é, então. Que você não achou? Você me pediu pra trazer salsinha, eu trouxe salsão e erva doce. E erva doce. Isso mesmo. Então uma salada de macarrão. Uma salada de macarrão. Pra refrescar o nosso verão. É. Primeira coisa. Descascar o milho. É, descascar o milho e cozinhar, porque e eu cozinhar não trouxe milho de lata pra cozinheira. É. Aqui a gente tira os cabelos. Esses cabelos é bom, sabia? Fazer chá, né? Fazer é, chá. É, pra fazer chá. Pra fazer bastante xixi. É. Toma a noite e molha o colchão. Misericórdia. É pra infecção urinária? É infecção. Pode guardar e secar e usar ele seco? Pode guardar. Pode. Mas é melhor pegar um milho da roça, isso aí. É, supermercado, esse daqui tem... Né? Isso aí tem água toque. É, água toque. Tô aprendendo, eu tô fazendo um curso intensivo. Água toque. De como me fazer entender pela Alexandrina. Eu tenho que falar a língua dela, né? E o macarrão também. Quem não pode comer glúten, pode fazer com macarrão de arroz. É. Que é uma delícia o macarrão de arroz. Que é macarrão, macarrão de milho, macarrão de feijão. É, tem né? de soja também, é. Que eu comprei esses dias. Tem macarrão de soja e tem o de arroz. O de arroz eu acho que é o mais gostoso. Ok, voltando para a Alexandrina. Já botou água para esquentar? Já, vou pôr aqui. Tá muito lenta, Alexandrina. Tá muito lenta. Tá muito lenta pro meu gosto, viu? Olha, licença aqui, Alexandrina. É pra você que vai falar e cortar, que é pra tudo? Olha lá, tá ganhando uma ajudante, Alexandrina. Oi? O que vai fazer com a cenoura? Ralar, tá? Vai ralar? Quer que eu vá limpando ela e depois eu posso ralar. Oba! Vai isso tudo? Não, acho que não. Não. Umas duas, né? Ainda estão fazendo o que? Meio quilo de macarrão, entendeu? Eu trouxe dois pacotes, acho que é muito, né? É muito? É, eu acho que é. Não, mas vocês não querem levar? Então vai fazer os dois? É, melhor. Porque mas... um só vai dar pouquinho. Vão gostar de comer é... agora à noite. Aham. Uhum. E ela não é... Ah, não cabe naquela panela? Não, ali? Não é nessa. Eu não, acho... aqui. Não, Chico. Devagar. Ah, essa é pro milho. Ali é pro milho, Chico. Tá bom. Não me atrapalha, amigo. Não me atrapalha. Chico. Alexandrina, ele é mais afobado que você. Eu sou. Por isso que eu me sinto bem perto da Alexandrina. Eu fico calmo. Amor, eu sou mais afobada que vocês dois. É, mas você disfarça bem, né? Eu disfarço. Fora de casa, né, amor? É, fiquei em casa. Olha, deixa eu pôr o macarrão. Já fazendo milho, falta pra cá. Aí eu vou pôr o macarrão. Ah, essa é pro macarrão, né? É. Ah, agora sim. Essa panelona pro macarrão. A primeira barulhenta que o Chico Abelha não trouxe a boa ainda, né? Pois é, né? Né, Chico Abelha? Quando o Chico Abelha for comprar a boa, ele vai comprar pra mim também. Nem a panela, nem a torneira ele não trouxe. Não, a panela tá de rosca. O quê? Tá de rosca. Como é? Que eu falo? Tá de rosca que não sai? Ah, é, quando tá de rosca assim, aqui não sai. Rosca espanada. É. Ah, rosca espanada. É, essa panela tá de rosca espanada. Tá de, eu vou pôr um pouco de sal aqui no milho. Rosca espanada. Ô, Alexandrina, quantas cenoura que vai? Ela já descascou duas ali, três? Tô indo pra terceira. Não, pode ser. Pode ser umas três, né? Três, tá bom. Porque vai ser muita... Ah, vai dar pra fazer dois pacotes, é, né? É, dois pacotes. Ô, Alexandrina, não dá pra botar a vagem pra cozinhar junto com o milho? Não, não é bom. Não? Não, porque o milho vai cozinhar e a vagem vai ficar. Ah, é? Ah, é. Eu achava que cozinhava junto os dois. Não, senhor, Chico. Sim, senhora, Alexandrina. Se você não tira o fiozinho da vagem? Não precisa, Chico. Tá bom. Se for tirar o fiozinho, não acredito, acredito. Vai demorar muito. Ah. Aí vai ser terminar semana que vem. Tá certo. Semana que vem a gente já não tá aqui mais. Mas pode vir, Chico, é perto. É pertinho. É perto, eu sei. É pertinho, Chico.
Eu faço vagem com ovo também. Com ovo, você já comeu? Tipo do... Um viradinho. Ah, virado. Ah, você sabe assim, a Adriana tava pesquisando pra saber por que chama virado, né? Lembra aquele prato que você fez? Virado ao Paulista? Então, quando ia aos tropeiros, eles iam com os burros, com as mulas, com os cavalos, né? É. Andando com as tropas, porque era isso que tinha de transporte, não tinha caminhão. Era. E aí, botava lá a comida que era a farinha e o feijão. É. Junto. Um farnalzinho no burro. É, e o negócio ia batendo, ia virando. Ia virando tudo. Aí virava, quando chegava tava virado. Tava virado. Aí já tava virado. Tinha uma carne de lata, aí só misturava com a carne de lata e a gordura e já comia daquele jeito mesmo. Olha que da hora. Então era um virado. Por isso que chama virada. Virada, Paulo. Nem interessante. É, interessante. Eu posso saber por que você tirou a tampa do macarrão? Com a tampa vai mais rápido. É verdade. Eu ia fazer uma coisa. Você ia ver se tava bom já, né? Deixa eu ver aqui esse negócio aqui, esse alho poró. Isso não é alho poró, filho. Alho poró não. É salsão. Então, tire as partes mais branquinhas lá de dentro, tá vendo? Tô. Aquelas lá que são boas. Essas amarelinhas, tá vendo? E branquinhas. É. Uhum. Ela? As outras folhas você pode usar para fazer sopa e outras coisas. É, então eu vou fazer, guardar para ver. Esse daqui tava nem bem barro, nem lavaram o pé do negócio. Não, tá bem sujo isso. Mas por que você vai pôr erva doce na salada? Não, na verdade não é para pôr. Eu trouxe para você. Eu queria que você experimentasse isso para ver se cabe na salada. Porque eu gosto. Você gosta? E fica bom. Ah, é? Assim. Gente chique gosta, não sei se você vai gostar. Não, é o gosto que predomina, né? É, eu vou pôr. Ele vai tomar conta do gosto. Não, não vai pôr, experimenta primeiro. Eu vou experimentar aqui. E essa, ó, as partezinhas mais brancas que são as melhores. Deixa eu ver aqui. Não, mas eu acho que você não pegou as partezinhas brancas. Eu acho que tem gosto de chá. Não. Deixa eu ver. Não, não tem gosto de chá, não. Eu acho que tem. Tem gosto de drops de anis. Adriana, tá certo? Tem gosto do chá mesmo. Ih, a Léa não gostou. Tomou tá pra fundo. Não, eu gostei. Não, mas na salada não, né? Tá falando? Eu acho que vai predominar na salada. É, bota um pouquinho, assim. Vou botar um pouquinho. Bota um talinho desse. É, Adriana, põe no prato dele. Olha, a Adriana que não. Se você botar um talinho só, não predomina, gente. Eu acho que fica gostoso, né? Você já comeu, Valdo? É maravilhoso. Adoro erva doce, gostoso demais. A minha mãe colocava no churi. Ah, então ela colocava no churiço. Ah, lá. Sua mãe dá conta de fazer essas coisas? Uma delícia. Maneiro. Muito mal. Sua mãe ainda dá conta de fazer as coisas? Já tá não, ela não mexe mais nada não. Ela só pilota a panelinha dela lá e não quer pra... Ela não quer nem cozinhar mais pra ela. Não, senhor. A mola tem isso aqui, ô tristeza. Ó, isso aqui foi feito com mola faca. Nossa. Tá louco. Cara, volta a mim. Fala. Não falou nada, mas disse tudo, né? É a vaca, minha filha. Pia nova, né? Nova. Você ia pensar com tanto sacrifício que eu pus nessa pia aí. Tô igual aquela música do cantor, com sacrifício eu consegui essa pia. Que quatro meses. Aqui é dos fios, né? É. Filho adotivo? É. Com sacrifício eu criei meus 7 filhos, o meu sangue era 6. Mas um peguei com 4 meses. Quase um mês. É, com 4. Tá bom, deixa eu continuar. Não sei o que aconteceu. Agora. Aprenda a letra da música certa, cara. Não, agora eu não sei mais. Mas você não vê que ela inventa? Na outra música ela inventou. Pois é. Vamos lá, Chico. Mas você não espera ferver, então? Não, já tá bom. Aqui já tá fervendo, ó. Há muito. Já tá indo pra fora, até. Ai, você põe óleo nessa água? Não precisa. Não.
Ela põe só sal, né? Maionese, diz que não é bom pôr óleo, porque senão vai ficar muito... Muito óleo. Muito gorduroso, né? É. E a gente tá querendo emagrecer, né? É, e também não pode deixar... Não pode deixar cozinhar muito. Só uma pré-cozida no macarrão. Ah, isso é importante, porque é uma salada, né? É. Senão vai virar um angu. Al dente. Pois é. Bom, agora nós temos que ficar ligados nesse macarrão. Nesse macarrão, ligado em 220. Claudemir, se você pegar aquele escoador lá de alumínio, eu agradeço lá embaixo. Porque vai ter uma hora que vai ter emergência pra tirar isso aí. Agora, enquanto isso, deixa eu tampar aqui um pouco. Macarrão não pode tampar porque ele sofre. É bom tampar porque aí o seu fogão vai receber uma, nossa, uma limpeza grátis. Não, não quero. Hoje de manhã, você vê o trabalho que eu tive para limpar esse fogão todo dia, Chico. Sandrina, posso dar outro palpite? Pode. Primeiro corta de comprido umas tiras e daí fica mais fácil quando certo, você for cortar. Chico. Já rende demais. Pois não, Chico. Agora se eu cortar meu dedo eu vou lhe xingar. Não, mas aí também é a sua extravaliação, não é? Tem nada a ver olá, com o meu palpite. Chico, olá. Não rende mais? Rende, Chico. Renda-se, Alejandro. Renda, Chico, renda. Deixa eu ir cortando isso. Pode cortando? Pode. Porque aí daqui a pouco você tem que tirar o macarrão. É. Aqui depois a gente fica assim também, ó. Ah, você dá uma picada geral. É, Chico. É, eu acho legal, bem pequenininho. Agora a cebola. Ah, a cebola. A cebola você dá uma escaldada nela, né? Na água quente ou não? Não. Crua, crua? Crua, crua. Você que quer... É ótimo pra beijar depois, né? Ah, ele tem... Não, eita. Só tô comentando. É. Pior é quando come alho. Alho é pior que cebola? É. Não, não. Ah, eu acho os dois iguais. Ah, depois usa aquele negócio lá. Que negócio lá? Aquele que lava a boca. Não sai não. Bebe café. Não, tem que ser assim. Os dois. Os dois comem a mesma comida fedorenta. Porque aí um não sente a cebola nem o alho do outro. É verdade. Ah, não beija nem. Por que que não vai beijar, não? Como é que é? Olha, eu não vou beijar agora de noite porque eu comi muita cebola. Então pronto, não precisa beijar. E vai cebola, hein? Duas cebolas cruas. Gente, duas cebolas. Blá, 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 blá. Nem vampiro, vampiro pra essa loja. Vai ficar hálito de dragão. Corte. Quer, pô? Então põe ela na água aqui. Não, pode fazer do jeito que você ia fazer, Alexandre. Não, é, porque eu não. Adriana não vai comer. Adriana, você não vai comer, não? Não. Porque eu não como macarrão. Ah, é, é. Então, Adriana, mas você vai ter que beijar o Chico, porque. E ele vai estar com cheiro de cebola. Não, mas ele disse que vai comer pouquinho, nem vai dar pra Alexandre, ele vive com cheiro de cebola, então, de alho. Pronto. De umas verduras esquisitas. Já tô acostumada, já faz parte. E o Chico não gosta de tomar banho. Credo! Eu fico aí com é uma pior. Roupa uma semana, tá... Alexandre. É mentira. Só... Alexandre, é mentira, só se eu não estiver perto. O Benjamin não gosta de lavar a cabeça. O Benjamin não gosta de lavar a cabeça. Ele fica bravo quando joga água na cabeça dele. Será que algum dia entra no ouvido? Não, água? É. Eu acho que ele puxou o avô dele, que era que nem o Chico, não gostava de tomar banho. Mas deve o Chico toma sim. Ele toma. Ah, eu tenho preguiça. Mas de quando tomar ele banho. Morava sozinho, acho que ele não tomava banho. Não, é assim. Não. Eu tinha umas calças que andava sozinha. Né? Se eu não vou, ele não toma banho. Se eu chego, ele já toma banho rapidinho. É, pra que tomar banho se eu vou dormir sozinha? Nem que seja. Amiga, lindo, cheiroso, gostoso. E outra coisa, economiza também. É, sabão, tem... trabalho. Pois é, menino. Ah, não. Ele usa um sabão pra tomar banho ultimamente lá na sabão costa. De cinza, Alexandrina. Ah, Alexandrina, aquilo fede muito. Onde será que sabão de cinza ainda existe? Lá, não, assim, lá em Monte, lá em São Francisco, a mulher fez. Ela me deu. Não, pra tomar banho é muito fedido. Não, mas ele é mole assim, sabe? Você tem uma plasta que ah, você coloca. Ah, eu tô usando pra lavar a roupa, pra chover, lavar a calcinha. Mas olha, é bom. Fica macio o cabelo. Você experimenta botar no seu cabelo. O teu cabelo fica parece macio. Parece creme... Sabe é creme rinse? Parece creme rinse, condicionador. Ah. Sabão de cinza. Juro, fica macio. Pode ser, mas aquele cheiro dá um enjoo. Valdomiro tá triste lá. Lavar a roupa da ele levou uma peia. Você tá triste, Valdomiro? Ele tá vendo o filme dele. Parou?
Não, não tá bom ainda, tá não. Tá bom. Já? Com certeza. Olha. Jura? Nossa. A salada? A salada tá bom? Porque vai mexer com todo e vai amolecer, Chico. Tá bom? Você tá achando duro? Eu deixaria mais um minuto aí. Tá bom. Veja, veja então, conte um minuto. Viu? Eu conto pra deixar. Tá. Você não vai contar. Porque por dentro ele tá cruzinho ainda. Ah, é? Então veja lá. Não esqueça. Não esqueço, não. Pode deixar. Aí logo você vai escorrer essa água, né? É. Porque senão ele continua cozinhando, né? É. Essa salada é rápida. É rápida. Ainda mais com um ajudante aí, né? Nossa, caiu do céu essa ajudante. Ó, ajudante. Olha, eu já vou pôr tudo aqui, ó. Você já vai misturar tudo, né? Pode misturar, né? É, pode. Você vai botar numa travessa, é isso? Vou, mas eu vou misturar ela numa bacia. Ah, vou misturar numa bacia antes? Eu ia misturar na bacia. Ah, pra depois tá. Pôr na travessa. Bacia verde. Cadê a bacia verde, Valdomiro? Tá lá embaixo. Aqui, ó. Adriana, faz você lá embaixo no carrinho aí. No carrinho? Tá mesmo, aqui, ó. Aqui é a bacia. Ô, ajudante. Se quiser abrir a... como fala? Ah, tira o... Oh, por favor, tira o milho da... O milho da pressão. Da pressão, que ainda falta o milho pra nossa, cortar. Abriu uns fácil assim, esse negócio? Ah, forte, cara. Não, eu achei que abriu muito fácil. Eu falei pra você que eu tô me sentindo muito forte. Não. Agora, então, tomando aquele cloreto de magnésio, não vai ficar mais forte ainda. Cuidado, né, filho? Cuidado, gente. A velha é mais... ele é magrela assim, mas... Eu sou mais rápido que ela. Ele é forte. Quer que tire o milho dali? Escorrega? É, filha, pra... A Alexandrina já deu um minuto. Então? Tá na hora. Eu acho que ela tem prioridade, a Adriana. É, Adriana, me dê esse negócio ela aí. Precisa, ela precisa. Por favor. Não, ela precisa do espaço. Não, põe ele lá. Põe ele na pia. Na pia. Dentro da pia tá com água. Destampe, por favor. Esse milho fica mais gostoso, não fica, Alexandre? Uhum. Fica. Só o cheiro que ele deixa no nossa, café. Nossa, só o cheiro, Chico. Vixe Maria, que negócio é muito quente. Você botou sal aí no milho, não? Coloquei. Ah, deixa o morro de fome aí. Deixa o que, amor? O morro de fome. Tá gostoso, né? Ô, morro de fome. Você não comeu hoje, não, morro de fome? Come pouco. Muito, mas comeu carne. Eu almocei uma salada só. Nossa, aí o tanto de carne você comeu. Ele comeu pouquinho carne. Aqui nada, não comeu nada. Eu comi uma colher de carne. Eu como que nem óleo, carne. Como? Eles comem que nem a Adriana come que nem pedreiro. Tira o... não, a pode, carne. Não, pode pôr. Deixar a carne. Um cabelo. Olha, gente, se tiver cabelo é comigo, não é o meu. É loiro. É loiro e não é enrolado. Dela de ovo cozido. Põe umas costelas. Umas costeletas fritas. aproveita o gancho da costela. Um põe a costela no meio, hein? Um vinho tinto. Pode mexer mais. É isso que não, eu ia falar. Eu, calma, gente, vocês não sabem o que, que eu tô fazendo. Ah, eu sei, comer. Uma salada com macarrão. Põe um pouquinho de sal. Os ingredientes estão sem sal. Os ingredientes estão sem sal. Boa. Serra ela, bombou, né? Bombou. Tudo tá bombando agora. O Valdomiro nem dormiu de noite. A gente somos uma bomba. Tônica. Uma bomba tônica. Tônica. Atômica não é. Tônica. Orégano. Ah, ele aprendeu a falar. Orégano. Depois põe um pouquinho mais em cima quando... Vai enfeitar?
Quem não quiser pôr maionese nessa hora, pode meter um azeite, né? Pode. Esqueci, não sei da quanta. O que que era? Pode falar, Luiz. Não vou adiantar. Não, pode falar. Esqueci o atum. Não, tá tinha atum. Ah, mas ela é vegetariana total, não tem nada de peixe nem de carne. É, atum? Não, vegetariana total não, porque esse aqui tem ovo. É. Ainda, ela ainda está vegetariana. Ah, não, acho que assim cara, fica melhor. Pois no negócio desse. Não, então a gente fala. Quem quiser pode botar quem um atum. Quem quiser aí. Pode pôr o atum, é. Abre pra você aqui, filho. Não, reabri. Deixa eu tirar esse cabelo. Homem tem mania de tirar as coisas da mão da mulher, né? Pra... Não é. Isso aqui é cabelo de milho, gente. Não é o meu. Só tá querendo ajudar, só. Sim, a gente sempre fala isso, né? É. Então o cabelo do milho. Ave, mas vai acabar com a minha só um pouquinho de maionese. Olha um pouquinho não, dela. É isso, filho. Não, mas é porque tem muita salada. Porque você gosta muito de maionese, meu amigo? Você come sempre? No pão? É? Ah, ele quer que deixe pro pão. Minha filha também adora. É! Nossa, quando eu vim da Bahia, eu comia muito. Depois, não sei por que eu enjoei maionese. Sabe? Porque é muita gordura. Mas por que você comia muito? Lá não tinha? Lá não tinha. Aí você adorou. Eu comia muito aqui. Mas é que eu não tinha... Não tinha outras comidas? Não, não tinha outras comidas. Tinha tempo? É, eu não tinha muito tempo de fazer. Isso aí já é rápido, né? Isso aqui eu comia muito com pão. Ainda vai mais um pouco, viu, gente? Ainda vai mais um tudo, né? O Adalto tá passando mal, porque não vai sobrar pra ele botando pão. Madalmira, acho que da próxima vez que eu vier aqui eu vou trazer um pote pra você, vai. Madalmira, não come pão, come macarrão hoje e amanhã, de manhã e de tarde. Pão, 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 pão. Olha lá, a criança lambendo. Você tá lambendo não, né? Ele tá lambendo. O dedo, ele lambeu o dedo, não voltou de novo. Ele enfiou o dedo. Ele enfiou, ele enfiou, ele enfiou, eu vi. Não, passou fora. O que tem? Minha mão tá tão linda. É cheio, é cheio. Não, não pode. É feio. Os clientes não vão querer comer essa comida. Não vão comprar. Não vão comprar. Se eu enfiar o dedo ali, ali que dá ibope. Não dá. É o tempero que faltava. Deixa eu ver aqui agora. Agora eu vou experimentar. O dedo do Valdomiro. Por onde andou esse dedo, Valdomiro? Não fale, não fale, por favor. É melhor não saber. Esse dedo aqui é mágico. Olha, gente, tá boa. Tá pronta? Só faltou o atum, né? Só faltou o atum. Mas perdão que eu esqueci. Tá perdoada, Alexandrina. Ia ficar gostoso mesmo, com atum. Ia ficar. Mas isso eu concordo com a senhora. Ah, mas vai estar tá maravilhosa. Mas eu acho que com a maionese também, eu posso pôr mais um pouquinho de maionese, né? Vou disfarçar que não tem atum, né? É, que não tem atum, eu vou pôr mais um pouquinho de maionese. Nossa, o Valdomiro vai... Ali tem mais, ô troço. Tá bom. Tem mais? Lá dentro tem um resto de maionese. Mas é bem pouquinho, tá lá. Tu quer maionese, tu compra. Vai. Posso limpar aqui? Pode. Não lambe, não tem o dedo que você lambeu. Bom, quem vai comer isso aí vai ser eu e a Alexandrina, né? Porque o Valdomiro acho que não vai comer mais. Vai comer isso, Valdomiro? Vamos, eu vou pôr ali agora. Claro que vou. Uma delícia, deve estar uma delícia aí. Tá uma delícia. Com esse calor, é fresquinho. É, melhor que isso aí só se tivesse gelado da geladeira. É, também tinha que pôr... Um pouco na geladeira pra gelar. Mas como que a gente não consegue esperar nada? Né? Então... Não, mas daí depois a Adriana vai levar. Daí ela põe lá pra gelar. Tu vai querer sujar uma travessa, Alexandrina? Leva de merenda amanhã. Eu vou. É? A viagem. Tá bom. A Alexandrina gosta de boniteza. Ah, então vai ter que enfeitar com umas folhinhas de alguma coisa. É isso que eu vou fazer. Não sei por que você vai arrumar umas folhas aí. Eu ponho. Ah, aqui, ó. Ah, aqui ó, pode botar até erva doce ou salsão. Salsão. É mais? É um macarrão de verão. Comer esse calor. Macarrão de verão. Quero mais. Tá, mas só uma mais. Tá ótimo. Pronto, Chico. Tá pronto, dona Alexandrina? Pronto, Chico. Posso filmar? Tá filmando, Chico? Tô filmando e refilmando. Ah! Que da hora! Olha uma abrinha! Ai, ai. Sirvam-se. Vai comer agora, Alexandrina? Eu vou experimentar. Então, por favor, você quer que eu filme vocês dois comendo? Pode ele ser. Não vai comer, filho? Peraí, que eu vou filmar vocês, então, peraí. Eu vou comer. Ele não vai comer, eu vou comer.
Então vou filmar vocês três comendo. Vai comer com farinha, não? Não, eu já comi farinha. Esse daí é salada. Se fosse espaguete, eu comia de garfo. Mas esse aí dá pra comer de colher. Ah, é? Me desculpa. Aqui, não vamos poder. Ah, não vai poder usar desse? Pode. Ah. Você quer fazer visita? Não, não tem visita. A visita somos nós mesmo. É. Alexandrina revisitada. Ficou bonito, ó. Eu só vou comer pouquinho agora. Agora porque eu comi muita carne. Tá ruim, Ale? Não. Tá muito bom? Só tá um pouco quente, é bom gelado. Nesse calor, né? Não, é porque... E você, meu amor? Não pode falar mais de dentro com a boca cheia. Ficou ótimo. A erva doce ficou perfeita aqui. Ah, que lindo. Vingativo. Fica mais perto da lepa. Não, vou falar pra você, gente. Dois. Tá bom. Gelado é mais gostoso. E é uma coisa. O atum ia ficar muito bom aqui. Ia ficar melhor. Tá, parece que tá faltando um negócio. Tá faltando o atum que eu esqueci. Gente, sabe o que eu ia colocar se eu fosse comer? Uva passa, que eu adoro coisa doce no salgado. Pra quem gosta, combina. Acho que uva passa também pra quem gosta ia ficar uma delícia. Valdomiro, chega junto aqui. O que foi? O que foi? Diga cacetada. O que aconteceu, amor? Caiu um objeto não identificado. Não fala. No prato da... Caiu um que foi? Comer. Ai, não vi. Não, fica que não vi. Faz de conta que não aconteceu nada, gente. O que é isso? É muita vontade de comer? O que é? É loucura mesmo. Você não sabe o que é. Loucura. Mas, gente, eu falo ou não falo? Vamos lá, a gente não vai dar conta. Não posso falar? Não. Ai, eu quero falar. É muito feio, meu dente. Eu já imaginei. Foi? Dente? Eu vi um negócio com cor de gengiva. Que tira foi esse? Tá amarrado. Gente, vocês vão acabar com tudo. Primeiro você escuta PEC. E um negócio cor de rosa. Ela... Corta. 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 Valdomiro, deixa eu ver, Valdomiro. E aí, Valdomiro, como é que tá? Como é que aconteceu alguma coisa? Valdomiro sempre fala assim. Não. Bom. Medroso. Não, mas tá faltando um negocinho. Tá, ficou ruim, eu prefiro não falar nada. Aí quando tá bom, eu faço assim, é porque tá 10. Tá no meu gosto. Faltou batom. Ah, e faltou sal também. É só acrescentar, se quiser fazer. Crescendo o atum, vai ficar muito melhor. Vai ficar mais gostoso, não vai? É, com certeza. Mas assim tá ótimo. Pra mim tá ótimo. Eu acho que é muita vitamina pra uma salada só. Gente, ficou uma delícia. Bote atum e faça na sua casa, que aí vai ficar muito bom, né? Aproveite esses dias quentes e faça. E coma devagar pra não acontecer acidente. Ai, meu Deus, ele vai colocar. Não acontecer acidente no prato. Me perguntando, não foi o meu. O meu voou, né? Ele fez um salto à distância. Eu disse, foi o do filho, não foi o meu. Ó, vai dar um trabalho pra cortar esse filme. Ah, mas você fica muito longe um do outro. Ai, tô pertinho. Fica difícil filmar. Toma pros abraços aí, senão nós não vamos conseguir hoje, velho. Minha que aconteceu isso, pelo amor de Deus. Eu comi demais, gente. E além de comer demais... Pra variar, né? Vamos lá, então? Então vamos. Vamos errando, assim. Vamos errando, mesmo. Né? Vamos errando. Já deu tudo errado hoje mesmo?
Eu vou abrir isso aqui. Com vários incidentes. Tá fresquinho aqui, ó. Nós tivemos vários incidentes. Aí eu abri aqui, tá fresquinho aqui atrás. Eu tô fervendo aqui de calor, tô aguentando. Calor? Aqui, ó. Pode botar ali, ó. A câmera, se quiser. Acho que é uma crise de menopausa. Tá bom, hein? Tá, não, é porque tá, gravando? Tá quente mesmo. Nossa senhora. Tá filmando, Adriana? Adriana. Tá filmando? Tá filmando. Bom, depois de uma salada de macarrão, sem atum, ao dente. Ficou quase boa. Eu não vou nem dar nota, Alicina. Eu vou quebrar seu galho hoje. Ai, meu Melhor Deus. Não dar eu nota. Eu vou ficar, né? Sem nota, eu vou chorar. Sem nota. Não, mas depois você faz a prova de novo. Ah, tá, não. Ela merece muita nota. Pode nota? Dar todas as notas pra ela. Mas ela esqueceu o ingrediente. Do... Mas ficou perfeito. Só esqueci o atum. Você nem experimentou como mas pode falar. Mas eu sei que tá pelo cheiro. Fica, é neutro. Quem é vegetariano é uma não põe nada. Neutra. Não come atum. Quem não... Quem é vegetariano não põe nada mais. É. Quem pode comer ao menos peixe, põe o atum. Quem pode comer carne, mexe uma costela aí, né? É 10! É 10! É o meu 10! É o meu 10! Não dá nem pra brincar, né? Tá bom, você relaxa que ela tirou 10, tá bom. Vai estudar pra próxima prova, né? Nossa, que professor malvado. Tá demais, chefe, ó. Esse só chefe. Que ele chegou no carnaval, chegou rebelde, gente. Porque ele não pulou carnaval legal. Deixa eu pular agora. Ah, lá. Bom, então agora nossos abraços, que vocês pediram pra Alexandrina. A Ângela de São Paulo, que já mandou umas 10 cartas pra gente e nunca chega, né? É, então vamos mandar essas cartas, não sei. Um abraço pra você, Ângela, e continue esperando as cartas. Continue mandando as cartas, que um dia chega. É. Heloísa do Espírito Santo. Um abraço. Um abraço, Heloísa. E a Maria Ângela, eu acho que a Maria e a Ângela é junto com a Heloísa do Espírito Santo. Um abraço para as três. A Maria Helena de Goiânia, que mora em Paris. Um abraço para você, Maria Helena. Que Deus te abençoe e te proteja muito. Merci beaucoup. O Marcelo Aldemar de São Paulo, Carla de Salvador. Não, é Marcelo Aldemar de São Paulo e a Carla de Salvador. Um abraço, Marcelo e Carla. E o outro? É, Reinaldo de Borborema e sua esposa. Um abraço. Reinaldo. O Luiz de Minas. Um abraço pro Luiz. E o Toninho de Betim. Um abraço. Legal. E agora? Agora você do fica Chico. Quietinha que é os meus. É, depois eu vou mandar pros outros meus que me ligaram essa semana. Depois você pode mandar pra onde você quiser. É que eu vou. Achei que é desaforado esse menino. Não, ele tá depois. Tá danado. Depois que ele veio do carnaval, ele veio rebelde demais. Olha lá, gente. Cristina Santos e sua filha Lari Gutierrez, que moram na Austrália. Um abraço pra vocês, gente. Parece que uma delas faz todas as receitas nossas. Oh, um abraço. Legal. Não sei o que você acha dos ingredientes, mas tudo bem. É a sala, não tem. O cantor Carlos Santos de Presidente Alves. Um abraço, cantor. Um abraço pro Gustavo de João Pessoa, Paraíba. Um abraço. Gustavo Abílio de São Manuel, São Paulo. Um abraço. Roberto Pereira Martins de Belém do Pará. Um abraço, Roberto. Um abraço para Márcio José de Ribeirão Preto. Um abraço. Noélia Aguilar de São Paulo, capital. Um abraço. Sidney Cissa de Amsterdã. Um abraço. Neuza e Eduardo Escamardi de Tanabi, São Paulo. Um abraço. Luenis Costa Menezes do Maranhão. Um abraço. Sara de Oliveira de Cosmópolis, São Paulo. Um abraço. Wilma e Rosivan e a Agatha de 3 aninhos que não perdem um vídeo da gente lá de Itumbiara, Goiás. Que lindo, um abraço. Um abraço especial para a Agatha. É, você, Agatha. A Marluce Holanda de Carpina, Pernambuco. Um abraço, Marluce. Jacilene de Evandro e Evandro de Rio Verde, Goiás. Um abraço. Michele do Rio de Janeiro. Um abraço. Eliana Anacleto de Barueri. Um abraço. Vilma Alves de Maringá, Pará. Um abraço. Maringá, Paraná, desculpa. Suzana Carvalho de Aracaju, Sergipe. Abraço. Um abraço. Graça Camelo de Jaguariúna. Um abraço, Graça. Márcio lá de Minas Gerais, do Meliponário Santa Luzia, que faz filmes com abelhas indígenas sem ferrão, um trabalho muito importante. O Márcio tem um canal no YouTube. Quem quiser vai lá visitar, porque é muito interessante as histórias que ele conta das abelhas. Um abraço, Márcio. Isildinha Siríaco, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Ismir, que mora na Turquia. Abraço, Ismir.
Mara Lúcia Matoso da Espanha. Um abraço. Abraço, tô ficando rouco, gente. Andréa de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. A Sinira e o Marcos Bueno, de Bueno Brandão, Minas Gerais. Um abraço. Silvana Souza de Tibagi, Paraná. Um abraço. Luciene do Pará. Um abraço. A Mari Gilberto de São Paulo, capital. Um abraço. A Sônia de Jaú. Um abraço. A Nilma de Cabo Frio. Um abraço. E o último, Cláudia e Virgilina de Jacareí, São Paulo. Um abraço. Um abraço, que a nossa cameraman tá quase desmaiando lá de calor. De calor. Pra ver a cara dela. Tá passando meu óculos, tô me enxergando. E agora é a sua vez. Agora é... Um abraço pra Zinha de Salgadalha e a Neide. E ao meu sobrinho João, que ligou pra mim. E a todos de Salgada, neta. Um abraço pra Ivana e pro Betino, que tá assistindo os vídeos da gente. Beijo, Ivana! Ivana. Olha, pra todo mundo que tá assistindo, a Ivana já está bem, já está na casa dela, está ótima. Graças a Deus. E vai fazer aniversário. Vai fazer aniversário essa semana. É. Um abraço pra dona Nadir, que ligou pra mim, pra Lívia, a irmã dela, o tio dela, todos da família da Lívia, um abraço. E pra Ana e pra todos eles, e pro filho dela. Ei, o Guilherme vai vir. Guilherme vai vir? Vai, não sei como. Me avisa quando ele vier, se eu estiver aqui eu vou, ele vem. Ah, é mesmo? É porque eu fico agora me viajando. Eu tô muito ele importante. Tá vindo, mas não chega. Eu tô muito importante agora. E um abraço pro André de Tupã. Um abraço pra todos eles. Um abraço pra Casa Nova da Alexandrina. Um abraço! Casa Nova, onde você tá, Casa Nova? Vai chegar. É porque Deus não quer que eu saia dessa daqui, parece, né? Algum motivo é. Alguém tá me segurando aqui dentro dessa casa. Um dia você vai reformar isso tudo. Pois é, eu acho que... Vai ficar lindo e maravilhoso. Você vai continuar aqui, mas tudo reformado. Acabou? É isso aí, gente. E aí? Um bom final de semana, porque essa semana não vai ter mais vídeo, que o Chico vai viajar, gente. E o Chico agora? Vai mudar de casa de novo. Vai mudar de casa, porque o Chico é que nem cigano. E a Alexandre vai perder o sono. O Chico e a Adriana, faz favor, porque o Chico nunca vai sozinho. O Chico não vai. É. Ela não deixou ir sozinha, gente. Agora mais não, né, Adriana? Estão até perguntando se Chico é solteiro. Não é não, gente. Chico não. É casadíssimo. Ah, eu sou casado com essa moça aqui, ó. Muito casado. Então tá bom, Alexandre, muito obrigado. Até a próxima. Até, Chico, e eu continuo sentada.